Se você está procurando um lugar confiável para comprar smartwatches na internet, acesse ilovekidstore.com.br, é o nosso parceiro aqui do canal. Lembra de usar o cupom FTEC que você vai ganhar um desconto e o canal Fernando Tutor SEC também vai ficar responsável na sua encomenda até você receber na sua casa. Tela do Vivo 13, HD, LCD ou AMOLED? Qual de fato é a qualidade da tela do smartwatch Vivo? Aqui, ó, eu vou ligar o W46. Vou ligar aqui o Ivo 13, né, para que vocês possam ver a qualidade da tela dos Ivos, tá? E é claro, vou colocar o Apple Watch aqui do ladinho também ligado para que você possa comparar a qualidade de tela do Apple Watch. O que que eu recomendo? O que que você recomenda, Fernando? Se alguém talvez aí tá com a tela da linha Ivo, da linha Ivo, né, dos smartwatches da linha Ivo, né, quebrada, trincada, o que que você orienta que essa pessoa faça? Gente, isso é uma coisa muito importante, né? Olha só essa pergunta do Gutenberg. Fernando, se a tela dos Ivos trincar, tem como trocar por outra tela? Gente, isso é uma coisa bem interessante que você precisa saber, tá bom? Até o momento, na gravação dessa live, hoje, dia 28 de novembro de 2020, no Brasil e em lugar nenhum existe assistência da linha Ivo, tá bom? É importante você saber disso. Tem muita gente aí dizendo que é representante da Ivo no Brasil, de que não sei mais o quê. Gente, não existe ninguém no Brasil que é representante da Ivo. Nem o canal Fernando Tutorial Sec, que fala bastante de Ivo. E também, pelo que eu conheço, ninguém mais, outros canais aí também falam de Ivo, é claro, né? Os nossos colegas aí, ninguém é representante da Ivo no Brasil. Tanto é que, só para dar uma informação interessante aqui, já já eu respondo sobre a tela, teve uma galerinha aí que andou dizendo que era representante oficial da Ivo no Brasil, eles vendiam, faziam, aconteceu, só que essa galera sumiu. Até o Instagram, que tinha mais de 15 pessoas, sumiu no mapa. E algumas reclamações tiveram de pessoas que compraram ali. Então, assim, gente, representante oficial da linha Ivo no Brasil não tem. E se alguma tela de Ivo trincar, eu já vi alguns lugares, né? Olha só, é interessante falar o seguinte, ó. Antes você falar assim, ah, Fernando tá dizendo aí que não troca a tela, não tem como trocar. Eu comprei no lugar XYZ. Já vi sim. Uma galerinha comprando tela de Ivo no AliExpress, mas não tiveram sucesso para trocar. Primeiro, não compensou comprar pelo preço. E aqueles que compraram que chegaram, eles não conseguiram fazer a troca. Então já teve esse problema. Então, assim, meu amigo Gutenberg, né? Se a tela, né, do Ivo trincar, tem como trocar por outra tela? Mano, até o momento não tem ninguém com essa bagagem, como se diz, para fazer esse processo, tá bom? Eu não sei se depois dessa live aqui, depois desse vídeo, se talvez aparecer alguém mais para frente, mas hoje, dia 28 de novembro de 2020, até agora não tem ninguém com essa bala na agulha para fazer esse serviço. Pode até ter alguém para conseguir, mas é muito raro e até agora eu não conheço assim com tanta facilidade. O que que eu recomendo? O que que você recomenda, Fernando? Se alguém talvez aí tá com a tela da linha Ivo, né, dos smartwatches da linha Ivo, né, quebrada, trincada, o que que você orienta que essa pessoa faça? O que eu oriento é o seguinte: verifique bem, muito mais vantajoso você comprar um outro Ivo, tá bom? Gutenberg, valeu pela parceria, Tony Júnior. Gutenberg, a tela do Ivo 13 é HD ou LCD? Vi alguns anúncios dizendo que alguns Ivos que vinha com a tela HD. Olha só. Ô, Tony Júnior, tamo junto, viu? Vamos lá então. Olha só. Mais um assunto que vai se tornar vídeo depois. Vamos lá. Tela do Ivo 13, HD, LCD ou AMOLED? Qual de fato é a qualidade da tela dos smartwatches Ivo? Aqui, ó. Eu vou ligar o W46, vou ligar aqui o Ivo 13, né, para que vocês possam ver a qualidade da tela dos Ivos, tá? E é claro, vou colocar o Apple Watch aqui do ladinho também ligado para que você possa comparar a qualidade de tela do Apple Watch. Mas antes eu quero te convidar. Se você não está inscrito no canal, aproveita, já se inscreve, ativa as notificações e é muito importante não se deixar o seu like nesse vídeo, nessa live que você está assistindo aqui, tá bom? Vamos lá então. Gente, vocês sabem muito bem, né? Toda vez que tem um anúncio de Ivo ali, toda vez que tem um lançamento, a fabricante sempre ela fala assim: olha, você entrar nos anúncios aí, você pode procurar AliExpress, outros lugares aí, você vai procurar lá, né? E você vai ver, tá lá, anúncio, tela AMOLED, né?
tela LCD, né? Tem muitos anúncios que falam tela AMOLED, outros falam tela LCD, outros falam tela, sei lá, enfim, não sei o que, Max, Full, enfim. Gente, eu vou mostrar aqui para você, ó, essa aqui é a qualidade de tela do Ivo 13. Eu vou mostrar exatamente aqui, ó, numa Face que você consegue ver a qualidade da tela mesmo, na íntegra até, tá? Lembrando, tá, para você que está assistindo a gente, é muito interessante você saber o seguinte, gente, tem smartwatch aí, né, que é bem conhecido, de marca bem famosa, tá? E tem a tela inferior na parte de qualidade do que a linha Ivo, tá bom? Só para esclarecer isso daí. Tem smartwatch de marca conhecida aí no mercado e a tela dele é muito inferior do que a tela da linha Ivo. Só para você saber disso, né? Eu estou só alinhando aqui e vou colocar aqui numa Face e vai ficar bem igual ali do Apple Watch que eu estou usando, para que você possa conhecer a qualidade de tela desses Ivo aqui que eu estou em mãos, tá? E aí no finalzinho, depois eu te mostrar aqui, é claro, eu vou te explicar um detalhe muito interessante também sobre esse ponto de qualidade de tela da linha Ivo. Tá aqui, ó. Grava bem, apesar da luz, mas esse aqui é o W46. Olha a qualidade de tela do W46. É bom que apagou ali, ó. Dá para você ver, né? Tá aqui, ó. Olha a qualidade de tela do W46. Tá aqui, ó. Viu? Vou dar uma mexidinha aqui. Qualidade de tela do W46. Melhor do que muito Amazfit que tem por aí, viu? Ó. W46. Vamos ir então para a tela do Ivo 13. Ou melhor, Ivo W26. Tá aqui, ó. W26. Olha a qualidade de tela. Aqui dá para você ver legal. Tá aí, ó. Vou mexer aqui. Você pode estar checando que é a mesma qualidade de tela do W46, tá bom? Qualidade de tela do Ivo 13, tá aqui, ó, gente. Tela do Ivo 13, né? Tela do Ivo 13, tá? Ó, tela do Ivo 13, beleza? E agora a qualidade de tela do Apple Watch. Vou tirar essa senha aqui, ó. Qualidade de tela do Apple Watch, beleza? Isso aqui você tá vendo de longe só, tá bom? O objetivo desse vídeo, dessa live, é para você entender o seguinte. Não é que eu estou querendo dizer para você que a tela do Ivo, no geral aqui, é idêntica à tela do Apple Watch. Não é isso. Mas para você ver visivelmente, vendo as telas aí de longe, você pode checar e perceber aqui. E a princípio, né? Pelo menos aparentemente, não tem diferença na tela desses relógios. Está aqui, ó. De longe, a princípio, não tem diferença na tela desses relógios. Tá aqui, ó. Vou botar aqui mais pertinho para você ver. Tá. Não tem diferença a princípio, tá bom? Mas assim, gente, Fernando, mas para de enrolação, cara. Qual é a qualidade de tela da linha Ivo? Conforme o Gutenberg perguntou aqui. LCD, HD, eu ainda acrescento, viu, Gutenberg? Ou AMOLED, né? O que ela é essa tela, né? Mano, a tela do W26, do W46 e do Ivo 13, por exemplo, esses smartwatches, eu não posso falar para você de fato garantido qual é a qualidade real, mas, mano, é uma mistura de LCD mais uma mistura ali de HD, quase sendo uma AMOLED. Fernando, mas não existe essa tela com isso tudo aí. Cara, eu tô só te explicando para que você possa entender de fato o que eu quero te expressar. É uma qualidade de tela muito boa que ganha de muitos relógios aí que a gente conhece no mercado. Tem muito Amazfit aí que pede para qualidade de tela para a linha Ivo, tá bom? Mas assim, no resumo, qualidade de tela da linha Ivo, sensacional, qualidade de tela muito boa, eu duvido alguém reclamar. Assim, ah, qualidade de tela da linha Ivo é terrível. Você já viu alguém reclamar? Não vi ainda não. Olha que eu lido muito com o Ivo no canal, igual o Franklin tá falando aqui, ó. É boa mesmo, é boa, gente. Já botei para vocês aqui, ó. Aqui, ó, tela do Ivo 13, tela do Apple Watch, tá aqui, ó. Ó, deixa eu voltar aqui, tá? Ó, tela do Ivo 13, tela do Apple Watch, tá aqui, ó. De longe, então, parece tudo a mesma coisa. Você tá entendendo? Então, assim, mano, uma definição certa de qual é, de fato, a qualidade da tela dos Ivos 26, 46 e Ivo 13, que são os mais recentes e os que estão com esse estilo de tela aqui, uma tela, digamos assim, um padrão de tela infinita, qual é a qualidade de fato certa, ninguém pode definir. Se você perguntar para o chinês, ele vai dizer assim, não, a tela é LCD. Outro falar, não, a tela é HD. Em alguns vídeos, talvez, se você viu, eu falar assim, ó,
a tela estilo AMOLED. Por quê? AMOLED chinês, gente, é a mistura, mais unção de tudo aqui. No resumo, eu tô querendo falar para você o seguinte: a tela do Ivo dá para enganar, dá para usar, dá para gostar, legal, tá bom? Só para deixar bem claro isso aí para você, tá certo? Resumindo, viu, Gutenberg, a tela do Ivo é muito boa. Se é HD, LCD, AMOLED, não sei te dizer. E se for AMOLED, é uma AMOLED chinês. E como o Franklin falou aqui, ó, é bem próxima da tela AMOLED sim. Sabe por quê? Vocês sabem, né, galera? Os China são fera, né? Tipo assim, se uma tela AMOLED, ela encarece ali R$100 no relógio, a linha Ivo consegue te trazer uma tela AMOLED, né? No estilo deles, uma qualidade sensacional, que não vai encarecer o relógio nem um real. Vai ficar a mesma coisa. Você sabe que os chineses são fera em fazer isso. Então, isso está explicado, né?